Oi, pessoal, tudo bem? Literalmente bom dia. Eu tô aqui no Centro Poliesportivo de Itaquera, aqui no meu bairro. Já comecei cedo minha caminhada, meus exercícios físicos. Esqueci de colocar minha viseira, mas tá bom. Agora ainda é 8 da manhã. Até umas 9 horas eu ainda consigo ficar aqui de boa sem a minha viseira, porque eu usei protetor solar, então tá tudo certo. É assim que a gente deve começar o dia, né, gente? Dando um suporte pro corpo, produzindo energia pro resto do dia, pro resto da semana, pro cotidiano. Ai, como isso faz bem, né? Eu tomei um café com meu maridão, era mais ou menos umas 6h30 quando a gente começou a tomar café. E a gente comeu mamão, tomamos cafezinho, bolacha creme cracker, requeijãozinho, nada muito muito pesado nem pão. Só senti um pouco de falta dos ovos hoje que eu não fiz. No dia errado que eu não fiz os ovos. Aí agora eu tô aqui fazendo uma caminhada. Esse lugar aqui é bem agradável, tranquilo da gente ficar, né? Ali do lado também tem a Praça Brasil. Tinha um pessoalzinho fazendo exercícios lá agora e a aula do cara terminou, a galera foi embora. Que é muito legal para a comunidade isso aí, quando tem alguém que se propõe a fazer, que seja um trabalho voluntário para poder ajudar as pessoas a ter um suporte, que seja físico, psíquico, emocional, porque atividade física, principalmente na maioridade, é exatamente isso, é suporte, gente. Não é só condicionamento físico, qualidade de vida, não. Também é apoio psíquico, emocional. E é muito bom você levantar cedo, praticar um esporte, ter uma atividade. Isso faz muito bem para o corpo e para a mente. Isso cura ansiedade, depressão. É muito bom. Então não tem nada melhor do que começar o dia assim. Eu esqueci minha viseira, agora tô franzindo minha testa, mas é por causa que eu tô tentando enxergar o celular. Mas fora isso, tá de boa, escutando minha musiquinha aqui com a minha aguinha. Maridão me deixou aqui, foi trabalhar, e é isso. Então vou continuar aqui até um tempo, depois vou pra casa começar o dia. One eternity later. Vou mostrar para vocês as coisinhas que eu comprei lá na cidade. Eu dei um pulinho lá no 25 de março, tava impossível. Eu queria ter feito um vídeo de tour e eu não consegui, porque era impossível gravar lá, primeiro, pela minha integridade física, meu celular e tal, né? E também pela loucura, gente, que loucura! Não tinha espaço nem para andar. Eu desisti de fazer tudo que eu queria fazer. Eu gostaria de ter visto algumas roupas, vestidos, não só alguma coisa para praia. O meu próprio chapéu que eu fui atrás não consegui achar. Eu só achei algumas coisinhas mesmo e voltei para casa e vou em outra oportunidade com mais calma, porque hoje estava muito corrido. Então eu comprei esse tripézinho de mesa aqui que é necessário para as gravações, né? Eu não tinha nenhum de mesa. Quando eu quero conversar com vocês na mesa, é um parto para poder gravar quando eu tô na mesa. Então, só Deus sabe onde que eu tenho que colocar o celular para poder conversar com a câmera quando eu tô na mesa. Comprei esse biquíni de sereia para Adri. Olha que coisa mais fofa. Ai, tá chegando o dia da praia, da nossa viagem. E a Adri tá toda toda. Eu mostrei no vlog anterior o outro biquíni que eu tinha comprado com aquela blusa de proteção de cima, né? Que é com fator UVA UVB. Mas como a gente vai ficar mais que um dia, então precisava de mais de uma roupa de banho, né? Então comprei esse daqui de sereia. Ai, ela é tão branquinha, eu acho que vai ficar a coisa mais linda, né? Então é isso. Aí eu comprei, gente, um presentinho
no shopping de Itaquera quando eu tava voltando pro meu sobrinho. Então, eu não vou mostrar porque é presente, né? É uma camisa polo. Eu comprei pro meu marido meia que ele me pediu. Na verdade, eu acho que ele queria outra coisa, né? Mas eu não. Foi o que eu vi pela minha frente. Aí eu comprei duas camisetas para ele. Na verdade, eu comprei para nós, né? Porque usamos juntos. Essa camisa da Lacoste, bem bonita. E essa da Jordan. Bem bonita também. As duas são pretas, nós amamos roupa preta. Vocês veem que eu tô sempre de t-shirt preta. Quando eu tô com alguma t-shirt que não é preto, é raridade. Geralmente é sempre preta. Então, essas duas camisetas pretas e a bermuda que ele me pediu pra praia, né? Que é daquele tecido que vai no mar e seca rapidinho, sabe? Tem também esse bolso aqui que você pode colocar alguma coisa e pode entrar no mar que não vai perder, entendeu? Então, essa bermuda. Eu já mostrei pra ele no vídeo, ele achou um arraso. Então, tô feliz, porque é bem difícil comprar coisas pra homem, né? Vocês aí que são casadas sabem que é muito difícil quando o marido fala, ai, compra não sei o que pra mim, eu compro não sei o que. Ou então, quando você precisa comprar pra dar, geralmente a gente não consegue acertar na escolha. É muito difícil comprar as coisas para os outros, né? Eu não gosto muito, porque eu acho que é muito difícil de acertar na escolha pra agradar a pessoa do que ela realmente gosta. Então eu odeio quando ele diz: compra alguma coisa assim pra mim, porque eu fico com medo de errar. Aí eu comprei, gente, dois vestidinhos pra mim. Olha que coisa fofa. Eu gosto desses vestidos da Besni, porque eles têm esse botãozinho assim que dá um charme no vestidinho. É vestidinho midi canelado, né? Básico, do jeito que eu gosto de usar pra ir pra igreja. Aí eu comprei esse aqui preto e o outro igualzinho. Vermelho. Aí você coloca com um tênisinho, com o que você quiser. É bem fofo. Tipo, esse tecido midi canelado, ele combina tanto com o esportivo quanto com o social. Se eu quiser colocar uma meia e um sapato, uma meia e qualquer outra coisa, uma bota, ou então uma sandalinha, uma rasteirinha, uma sapatilha, vai. Mas se eu quiser vestir um tênis, vai também. E a ideia é essa, a intenção é essa, vestir um tênis. Eu tenho usado, gostado mais desse negócio de usar tênis ultimamente. Ele também tem esse botãozinho aqui, que eu acho muito legal, muito fofo. Então é isso, eu comprei essas pecinhas aqui, vim embora pra casa. E amanhã é outro dia, vou tentar de novo, porque na verdade eu gostaria de ter comprado umas camisetas regata pra ele, porque a gente tá precisando, a gente tá indo pra viajar, né? E tá muito calor, só que eu não consegui achar a camiseta regata do jeito que ele gosta, que é menos cavado. Ele não gosta aquelas camisetas assim, totalmente cavadona e tal, não. Ele gosta de regata menos cavado. Se é que vocês me entendem, tipo quando a gente corta a manga da camiseta, sabe quando você tem uma camiseta velha e você corta a manga dela, fica aquela coisa, aquela manga quadrada, aquele regata de manga quadrada? É daquele naipe lá que ele gosta de regata e é difícil de achar. Geralmente quando a gente acha, macha aquelas cavadas, até costas de nadador mesmo, né? Então, uma que não é tão cavada é bem difícil de achar e eu não consegui achar. E aí eu acabei voltando para casa, dei uma passadinha no shopping, comprei o presente do meu sobrinho e agora eu tô de volta aqui e tem milhões de coisas para fazer. A casa tá só pela misericórdia. Eu acabei de tirar toda a roupa ali do varal, do meu varalzinho do chão. Eu preciso dobrar essa roupa toda, que tá uma loucura. Pessoal, ó, coloquei aqui meus panos de prato e ele estava muito ruim essa semana porque eu mexi com molho de tomate, coisas assim. Então vou fazer o teste da água quente aí que eu vi na internet. Eu coloquei ali, ó, sabão em pó, um pouco de cloro, vinagre, bicarbonato de sódio e um limão. Nossa, subiu um cheiro que vocês não fazem ideia. Eu vou deixar ali
E depois eu vou mostrar para vocês o resultado, nem que seja no outro vídeo, né? Porque vou deixar ele, tem que deixar de molho, né? E depois tem que esfregar. Então eu vou, talvez eu mostre no próximo vídeo aí como é que ficou, porque eu sei que tá bem encardido essa semana meus panos por conta de molho, de tomate, de carne, essas coisas. É isso. Então vamos ver se funciona. Pessoal, quem tava aqui no vídeo de sábado, no vídeo da limpeza que eu dei no sábado, que eu esvaziei todos os remédios que estavam no balcão. Eu tirei tudo que estava lá. Quem assistiu? Tá tudo lá de novo. Eu não sei o que que eu faço. E eu mesma que coloquei. Esse é o pior. Eu não posso culpar ninguém. Fui eu mesma que coloquei tudo lá de volta. Claro, com um agravante de que chegou o remédio novo, né? Que todo mundo foi no médico. O médico passou uns remédios para as crianças, para o Arthur, para a Adriana. Para o meu marido não passou, só pediu uns exames. Para mim também, ele não passou nenhum remédio, só o ibuprofeno, porque a minha garganta estava levemente inflamada. E pediu os exames femininos, né? E aí, depois que a gente voltar da praia essa semana, aí a gente vai lá colher cedinho os exames para poder pegar o resultado, né? Então, os remédios que vieram do posto, eu enfiei ali junto com as vitaminas e agora já tá livre. Nossa. Fala aí que eu não sou a única. Que a parte de cima do balcão de vocês, do armário de vocês, também tem remédio, tem palito de dente, tem alguma conta de luz, como chegou ali agora minha conta de luz. Por favor, me ajude, fala aí. Fala aí que não é só na minha casa, na de vocês também, que isso aí acontece. Acabei de lavar o bolsinho aqui. Agora eu tô guardando. Vou começar a fazer alguma coisinha aqui, que eu acho que eu vou fazer uma receita. Sei lá, testar alguma coisa. Faz tempo que eu não faço nada. Nem que seja um suco de abacaxi, eu vou fazer nesse momento. Preciso de tomar alguma coisinha. Tá calor. Tem feito um calor louco aqui em São Paulo. E aí, a gente não pode nem dormir com a janela aberta porque eu não tenho tela na minha janela, gente. E eu moro no terceiro andar e a janela do quarto é na frente da árvore. Se eu posso dormir com a janela aberta por ser no terceiro andar, com muita segurança. Mas se eu abrir a janela, aí vai entrar 559 pernilongo. Um urubu, um sabe Deus o quê, um morcego, dois deputados, um governador, um presidente, deputado estadual e federal. Vai entrar tudo, só não vai entrar perto. Então sabe como é que é, né? Não dá pra dormir com a janela aberta. A gente abre um pouquinho. Meu marido sempre abre. Às vezes eu tô dormindo, eu vejo quando ele se levanta e vai lá e dá aquela abridinha. Só que toda vez que ele dá aquela abridinha, aí os pernilongos vem e morde a minha bunda. Já viu, né? Os pernilongos sempre morde a gente nos lugares indevidos. E eu não durmo coberta, não gosto. Aí eu tô sempre picada de pernilongo na manhã assim, porque eles pegam um feixe de luz que tem na janela, eles enxergam, né, que tem uma luz ali. E eles migram para essa luz e vem chegando, vem se aproximando e entra tudo para dentro do meu quarto. É impressionante. Por mais distinta a brechinha que você abrir da janela, eles sempre vão enxergar. Vou terminar essa loucinha aqui. Eu vou tentar fazer alguma coisinha de receita. E também preciso retocar a minha raiz do meu cabelo, que tá. Vocês estão vendo aí, ó. Não é velhice, tá, gente? Eu sei que eu não sou nenhuma velhinha, mas eu tenho cabelo branco desde os 14 anos, que foi quando eu comecei a tingir o cabelo pela primeira vez com 14 anos. Aí, depois que eu fiz a primeira tintura com 14 anos, nunca mais eu deixei de ter cabelo branco. Saiu primeiro, conforme foi saindo a tinta e foi precisando retocar. Que no caso era tinta preta e meu cabelo sempre foi muito clarinho, como o da minha filha, eu tinjo, né? Aí quando começou a sair a tinta que eu passei,
começou a sair a tinta, já começou a sair junto com o cabelo branco. Já começou a aparecer o cabelo branco e eu tinha 14 anos. Então, é uma coisa da, sei lá, é aquela coisa que a nossa, os antigos falam, né? Não pinta o cabelo, vai começar a ficar branco. É verdade. É verdade porque aconteceu comigo. E é horrível isso. Gente, estava aqui olhando que nas minhas compras do mês sobrou muita coisa. O mês já tá praticamente acabando e eu ainda tenho 2 feijões. A batata palha nem mexi, não fiz batata esse mês. Açúcar ainda tenho 2, farinha de trigo tenho 2, macarrão, leite em pó. Ainda tenho 1 caixa de fitro fechado, 1 maionese Hellmann's. Os meus chás estão todos abertos, adoçante também. Aqui ainda tem o champignon, maionese, azeitona, champignon de novo, azeitona de novo, milho. Aí tem o extrato fechado, molho, queijo ralado. Tem bastante coisinha ainda que não foi aberto. Tipo, olha, eu falei que esse mês eu ia dar uma guinada. Ia fazer uma baixa no meu consumo e realmente eu consegui. Só os lanches das crianças que já estão por hora também, porque ainda tem mais uns dias de aula antes de acabar o mês. Aqui ainda tem 1 pacote de pão. Vou botar esse pão aqui embaixo. Ainda tenho aqui coco que sobrou dos bolos, os próprios bolos. Eu vou fazer um bolo para levar para a praia. Ainda tenho ali creme de leite, leite condensado. Chocolate que sobrou do bolo, maisena, tem bastante suco, gelatina. Ah, vou fazer pão. Quero ver se eu faço pão caseiro para levar para praia. Vocês sabem, né? Lá é ruim de ficar naquelas filas para comprar pão na praia. E vou fazer bolo também. Vou fazer aquele bolo, colocar leite condensado, chantilly. Ali ainda tem alguns... chantilly, creme de leite, leite condensado. A minha compra do mês, esse mês, vai ser diferente. Eu não vou comprar aquela quantidade de comida, aquelas coisaiadas que eu compro, porque esse mês nós tivemos uma baixa muito grande no nosso consumo. Só não teve baixa de consumo no meu leite, gente. Ó, o leite tá quase acabando, mas é isso aí. Vou colocar esse papel aqui. Gente, meu sonho... é comprar o meu armário. Na hora que eu comprar, eu vou dar pulos de alegria. Esse armáriozinho aí, ó, tava na casa. Quem me acompanha aqui desde o primeiro vídeo sabe que esse armário, ele já é da casa, né? Esse e aquele ali, ó. Ó, a proprietária deixou esse armário no apartamento e alugou o apartamento pra gente com esse armário pendurado aí e não levou embora. Ela falou, não, isso aí é pra quem quiser que for morar aqui e não tiver, ficar com ele pra usar. Aí como a gente tinha acabado de casar e não tinha um armário, a gente tinha outras coisas, mas não tinha um armário, acabamos que ficamos com ele. Enfim. Aí o problema, no fim das contas, virou outro problema, né? Porque a gente descobriu que o revestimento é tão velho, tão antigo, que a gente não conseguiria tirar ele daí para comprar um armário novo para colocar na parede, porque ele podia cair, gente. Repara como tá estufado, olha. Estão vendo aí? E aí meu esposo falou pro proprietário da casa quando esteve aqui em uma ocasião em que ele foi consertar uma... tomada que tava saindo faísca, mostrou que a parede tava fofa, né? E que o que a gente podia fazer? Ele falou assim, ah, deixa cair. Falou desse jeito pro meu marido, falou, deixa cair. Aí a gente ficou assim meio, né, sem saber o que fazer. Mas é isso, o contrato tá vencendo, logo mais a gente tá saindo, Deus vai preparar um outro lugar pra nós. E quando eu chegar na minha casa, muito provavelmente, Deus vai preparar meu armário pra mim. Eu já projetei ele do lado de dentro, pra Deus evidenciar do lado de fora. Porque é assim que a gente tem que fazer. Você imagina o que você quer, você realiza, você sonha, você se vê... naquilo, com aquilo, fazendo aquilo, e Deus evidencia na nossa vida. Então, é uma questão da gente aprender a projetar as coisas do lado de dentro para Deus evidenciar do lado de fora. Isso se chama fé. Se você não tem, trabalhe ela. Essa geladeira aqui foi evidenciada.
Era um sonho que eu tinha de comprar uma geladeira bonita dessa e eu não sabia que eu não tinha condições. E eu evidenciei, projetei, sonhei, imaginei, Deus fez. Então, tipo, agora. Agora falta o fogãozinho que combina com ela, né? Porque o meu fogão é bem simplinho. Eu já expliquei para vocês no outro vídeo, né? Que a gente ganhou o presente de casamento, que o fogão era igual e que na verdade eu gostaria de comprar um fogão que acompanhasse a minha geladeira, né? Um fogão também da Electrolux de 5 bocas, que fosse um forno grandão para eu poder fazer minhas coisas do jeito que eu gosto. Mas como a gente já tá terminando aí o contrato e vai se mudar daqui, o meu esposo falou: não vamos comprar agora, né? Vamos comprar depois. Que a gente já tiver mudado, porque vai ser menos transtorno para mudança, porque a gente já tá pensando na mudança por causa dessa geladeira, imagina depois geladeira, fogão, mesa, sofá. Então eu tô projetando aí do lado de dentro e deixa que Deus vai evidenciar ele do lado de fora quando eu tiver lá na minha casa nova. Quando eu acho que eu vou sentar um pouco no sofá para assistir Netflix. Aí eu lembro que a roupa que eu tirei lá do varalzinho e joguei aqui no sofá 2 horas atrás, tá aqui pra me dobrar. Ai, meu Deus, agora eu vou dobrar, eu vou assistir Netflix dobrando roupa, que é o que tem, né? Vida de dona de casa é cruel. Quando você acha que você vai cair no sofá, a roupa tá lá te esperando. One eternity later. Consegui cair no meu sofá depois de ter dobrado toda aquela roupa. Já são 5h40 da tarde, já tá terminando o dia. Daqui a pouco já é noitinha por aqui. A noite tá chegando aí com força porque as horas passam rápido demais. Como as horas passam rápido nos últimos tempos? Antes um dia era uma eternidade, agora as horas estão abreviadas. Quando a gente vê, dia já passou. Muitas das vezes a gente não aproveitou nada, não teve rendimento, né? O nosso serviço, as nossas atividades. O tempo passa rápido demais. Aí agora eu tô aqui deitadinha, consegui aqui ver um filminho. O Enfermeiro da Noite é um filme lançamento na Netflix, que é uma enfermeira sobrecarregada faz uma amizade com um novo colega de trabalho, até que uma morte inesperada faz ela enxergá-lo de outra forma. É um filme de suspense. Quem me conhece aqui sabe que eu amo terror e suspense. Então, ganhei um vale tarde para assistir um filminho aqui. Já coloquei a roupinha ali no varal. Agora eu tô de boas. Toda dona de casa merece, né? Um finzinho de tarde que vai tirar uma hora e meia para assistir um filminho. Então é isso aí, gente. Eu espero que vocês tenham gostado desse vlog. Se você chegou aqui, já se inscreve no nosso canal. Ativa o sininho das notificações para você não perder as notificações dos nossos próximos vídeos. Fica por aqui que a gente é legal. Não sai desse vídeo sem avaliar. Deixa o seu like, que seja só para me ajudar. Mas deixa o like aí para ajudar a gente, para ajudar o canal. E para a gente ter incentivo para gravar mais vídeos para vocês. É isso. Daqui a pouco eu já vou começar a gravar outro vlog, que é o vlog da organização das coisas da viagem. Amanhã já é o dia da organização de tudo, para no outro dia a gente viajar. Então, amanhã tem vlog de novo. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!